feita de gente afoita e aficionada, que não teme uma acolhida se na avenida houver largada. Todos querem ganhar louros perante os touros que bravos são. De segunda a quinta-feira, que brincadeira, que emoção. Na rua Toura é senhor, pelo fervor que sempre traz. Seja de frente ou de larga, ninguém o larga e deixa em paz. Mesmo que haja uma acolhida que tire a vida, seja quem for, não vai a festa parar, dá que falar, tem mais valor. De toda a parte vem gente, é evidente, é natural, para verem fias largadas mais animadas de Portugal. Faço estas afirmações pelas razões já apontadas.